realmente é minha despedida da arena, mas não é um adeus, é um até logo. Além dos tapas carinhosos, o que, que você ouviu ali? Obrigado, obrigado por tudo que eu fiz, pelo ânimo que eu jogo, pela raça, vontade que eu tenho de ser campeão, que é uma coisa que eu peguei o costume agora e que seja os primeiros de muitos. Estão me cobrando para me descer pro vestiário, só que eu não quero descer não, porque essa é a última vez que eu vou pisar aqui, então eu sou muito agradecido por tudo. Eu só peço uma coisa pra vocês. Espero que vocês nunca esqueçam de mim, que eu nunca vou esquecer vocês. Tá absolutamente emocionado. Nessa altura já nem começou. Ele já tá brigando pra segurar as lágrimas. Chore mesmo, baixinho. Você fez tanta gente chorar de alegria nesse país. Você trouxe tantos momentos bonitos. Tanto que ele tirou a abraçadeira. Lá o virtual, a frase dizendo obrigado, Romário. É a frase de todos os torcedores do Brasil. Um agradecimento a este pequeno gênio do futebol brasileiro. Um por um, os jovens jogadores da seleção vão cumprimentar o Romário. Romário de Souza Faria, 39 anos. Aí vem o Dunga, capitão do Tetra. Paulo Sérgio ali ao lado dele. O Romário está ali segurando, o Branco chega por lá. O Branco dá um sinal para o Romário, sinalizar a torcida. Brasil! Romário agradece, beija a camisa da seleção. Valeu, baixinho, valeu demais. Romário, nosso papa da bola. Branco, Paulo Sérgio. Viola. É como ele gosta de chamar os parceiros, como ele gosta de chamar os amigos. 18 anos. Com muito orgulho vestido a camisa da seleção brasileira. E nós vamos nos lembrando dos gols decisivos. Uma classificação contra o... Toda a torcida brasileira que vibrou comigo, que torceu por mim, que chorou comigo quando eu chorei, que caiu junto comigo quando eu caí. Dessa torcida brasileira em especial, eu quero agradecer a torcida do Corinthians. Porque eu nunca vi uma torcida tão empolgante, tão apaixonada. Tão entregue assim a um time de futebol. Dizer que você é meu irmão. Dizer que a história aqui foi linda. Foi maravilhosa. Que continuarei ligado. Vinculado ao clube da maneira que você quiser. Por todo o carinho, todo o amor. Se não fosse por vocês, eu não teria o prazer e o amor de entrar em campo com essa camisa. Mas sempre o meu melhor. Muito emocionado, o Lucas não está conseguindo falar, o Rogério Ceni ao lado dele. Cada um de vocês vai estar dentro do meu coração. E o São Paulo principalmente, porque eu amo esse clube. E esse título é para vocês. E
E um dia eu quero voltar a vestir essa camisa maravilhosa e comemorar muitos títulos com vocês. Obrigado por tudo e um grande abraço no coração de cada um.